Nós estamos na delegacia regional de santa inês para falar dos casos registrados durante o final de semana um dos casos que chamou bastante atenção foi o caso do samuel borges andrade que estava desaparecido desde a última quinta-feira o corpo do samuel foi encontrado às margens do rio pindaré onde ele acabou se afogando a polícia civil é, foi chamada e enviou o corpo para o IML para que fosse apurado a causa da morte. De acordo com informações da Polícia Civil, o Samuel teria problemas neurológicos. Eu conversei com o delegado de plantão, Diego Rocha, que deu maiores detalhes. Confira. Ele estava desaparecido desde a última quinta-feira, é, após o carnaval. A família e amigos estavam procurando pelo corpo, juntamente com o apoio da Polícia Civil e Militar e Corpo de Bombeiros. Só que ele só foi encontrado no último sábado. No populares encontraram o corpo dele no... nas margens do Rio Pindaré, acionaram a polícia, que foi até o local e o corpo foi encaminhado para o IML em São Luís. Em outro caso ocorrido no bairro Sol Nascente, no residencial Sol Nascente, o Eduardo Henrique Silva foi preso por ter agredido a sua companheira. Ele acabou empurrando a companheira e ela acabou batendo o rosto é, em uma mesa e acabou cortando. O Eduardo foi preso e trazido aqui para a delegacia regional de Santa Inês, e o delegado também falou sobre esse caso. Foi uma ocorrência de violência doméstica com agressão física. Logo após a ação, a polícia militar foi acionada e o conduzido foi apresentado aqui no plantão da delegacia regional de Santinês. A vítima foi submetida a exame de corpo de delito, comprovando o crime, e ele foi preso e enviado para o PR de Santinês. Outro caso do que foi atendido pela polícia militar foi o caso do Lúcio Mauro. Vieira Silva, Lúcio Mauro é morador aqui de Santa Inês. De acordo com informações da Polícia Militar, o Lúcio Mauro foi preso por estar portando uma arma calibre 38, um revólver calibre 38. Ele estaria nas imediações da rua Doutora Edmilson Gonçalves, no bairro do Aeroporto, em atitude suspeita. E a polícia acabou é, prendendo o Lúcio Mauro por portar arma sem o registro, o devido ao registro. Ele foi trazido aqui para a Delegacia Regional de Santa Inês. E o delegado Diego Rocha também falou sobre esse caso. Ele estava passando com o carro e a polícia militar estava fazendo rondas de rotina, quando suspeitou do veículo dele, que é tudo, todo é, envolvido com vidro fumê, com película fumê, e resolveram fazer uma abordagem. Durante a abordagem, ele foi revistado, teve o veículo também revistado da mesma forma, quando foi encontrado embaixo do banco do motorista o revólver calibre 38. Ele recebeu voz de prisão e foi conduzido à delegacia. No seu depoimento ele alegou que usava a arma para defesa pessoal e que já teve a casa invadida anteriormente e o, o revólver era justamente com essa finalidade, que evitar no, ser vítima novamente de crimes. Um caso que teve bastante repercussão durante todo o sábado foi uma briga entre irmãos ali na Travessa Newton Belo, no bairro Nova Santa Inês. A vítima, Marcos Brito, acabou sendo atingido pelo seu irmão com três facadas, que trata-se do Márcio Wagner. Márcio Wagner foi preso pela Polícia Militar e foi trazido aqui para a Delegacia Regional de Santa Inês, onde foram feitos todos os procedimentos. O delegado Diego Rocha também falou sobre esse caso. Essa situação ocorreu numa briga familiar dentro de uma residência que acabou a vítima sendo agredida pelo, pelo próprio irmão. A vítima conseguiu se abrigar, ela entrou no, no estabelecimento comercial e trancou-se numa sala, mas antes disso ela já, o, o irmão dela já tinha desferido alguns golpes de faca, que causou perfurações no tórax e nas costas. É, o conduzido ele alegou que. Não continuou com o seu intento de, de matar o irmão por vontade própria. Ele desistiu na, no, no caso e em seguida foi preso por policiais militares e conduziram até o, o, o plantão na delegacia regional. O conduzido alegou que é portador de, de distúrbios mentais e que toma remédio controlado. No último caso registrado aqui na delegacia, é um caso também de grande repercussão na cidade de Bela Vista, onde um senhor de 75 anos foi preso. Por estupro de vulnerável. Ele é suspeito de manter relações sexuais com uma garota de 10 anos. De acordo com o delegado Diego Rocha, essa garota de apenas 10 anos acabou filmando com o celular o momento em que ela estava tendo relações com esse idoso. E o pai dessa menina de 10 anos acabou denunciando para a polícia militar. O delegado também falou sobre esse caso. Essa situação ocorrida em Bela Vista, envolvendo estupro de vulnerável, resultou na prisão do, do, do conduzido, que, conforme foi verificado no, no, durante as investigações, a vítima, a própria vítima, uma menor de 10 anos, conseguiu gravar a, a ação em que ela mantinha relações sexuais com, com o conduzido. Entendeu? E, diante do estado flagrancial, que o, o fato ocorreu no mesmo dia da prisão dele, foi lavrado o auto de prisão em flagrante pelo crime de estupro de vulnerável, comunicado à justiça e o preso foi encaminhado ao PR de Santa Inês. Pode haver envolvimento de familiares dessa menor de 10 anos em tentar de alguma forma extorquir esse senhor? Inicialmente recaiu essa suspeita, certo, sobre envolvimento de familiares, que isso vai ser apurado no decorrer das investigações, durante o, durante o prazo de conclusão do inquérito. A polícia agora investiga se familiares dessa menina de 10 anos têm envolvimento também nesse caso. O delegado disse que as investigações continuam para responsabilizar as pessoas que têm envolvimento nesse caso.